depois que a notícia se espalhou aqui pelo bairro, que um corpo havia sido encontrado. Olha só a multidão que cercou a residência, local onde está este corpo, que pode sim ser de Dilma. Muitos vizinhos, muitas pessoas próximas, conhecidos, vieram ver de perto, pois não acreditavam no que estavam ouvindo. Tão próximo, um crime aqui dentro do bairro. E logo a confirmação: Dilma estava morta. Eles não podem deixar as pessoas morrer desse jeito. Isso não é justo, isso não é justo. Eu lutei 5 dias atrás dela. Eu queria que ela voltasse viva. Isso não pode ser verdade. Isso não pode ser verdade. Agora sim, o marido aqui de jaqueta clara, garrafa d'água na mão, sendo amparado. Queria se aproximar e agora não resiste e vai às lágrimas. Pessoal tentando confortá-lo, o abraçando, fazendo carinho. Ele ainda tentando entender, assimilar tudo isso, pois a família ainda tinha esperança de encontrar Dilma com vida. São muitos parentes agora que o abraçam. Ele queria entrar, mas está sendo contido aqui pelos familiares. O filho também nem veio para cá, está em casa. Disseram que está desolado, um dos filhos de Dilma. Um momento de muita tristeza para a família. Essa hora em que souberam que se tratava mesmo do corpo da esposa do seu Newton. Eu preferia que fosse comigo e não com ela, cara. Porque é uma pessoa que nunca fez mal a ninguém, sempre ajudou as pessoas. Tava estudando, ela tava trabalhando, ela tava na igreja. Agora alguns materiais sendo recolhidos. Aqui um pedaço de papelão retirado da casa e o corpo, que está sendo trazido agora pelas escadas. Vai ser colocado no carro da funerária. São dois funcionários fazendo bastante esforço. Vai ser levado para a funerária. Depois vai passar por perícia. Já foi feita uma perícia preliminar aqui no local. Todos em volta muito comovidos com este momento, com esta cena. Ela só é mais uma vítima. Nós estamos cercados nos nossos muros e os bandidos na rua matados. As trabalhadoras que saem de casa 4 horas da manhã para conquistar seus sonhos, para conquistar sua vida. Antes de um parente reconhecer o corpo, o marido da copeira já havia visto objetos pessoais dela no local através de uma foto. Eu fiquei sabendo agora, entendeu? Pouco tempo que ela estava aqui. É muito difícil, é muito duro. Você mora num lugar desse aqui, você, a segurança aqui é péssima. Falar isso é péssima. A gente tem ali uma guarda municipal. Tá. E aí, viu? Vocês vieram para cá, ainda tinham aquela esperança de que não fosse ela. Não, quando aconteceu o fato aqui, eu já tinha esperança pela foto que eu vi da bolsa dela. Segundo a polícia, o assassino é este homem, Wellington Santos Borges, de 38 anos.